297, Foxtrot Golf Mike. Foxtrot X-Ray autorizado toque remetido, pista 3 anos, vento 270 graus 07, nossa curva direita, pode tanto bueiro que acaba de decolar para a área restrita. 204 bueiro, autorizado toque remetida com curva pela direita, passo, Foxtrot X-Ray. Acho que nós vamos começar a montar assim 360 com curvas à direita, aguardando para a regresso. Mantendo 360 com curva direita, o Oscar Novembro Uniforme, aguardando para a regresso. Autorizado a alinhar e manter fluxo 3 anos. Anima até a 3 anos, zona 2, zona 9. Foxtrot X-Ray Delta, corra 314, reposte através da cabeceira 3 anos pela direita. Vai passar através da pista 3 anos pela direita, Foxtrot